Na aventura de hoje, o Homem-Aranha vai pegar o Hulk e a Mulher-Aranha no flagra, dando beijos. Então, o Homem-Aranha vai ficar muito irritado e vai começar uma super treta com o incrível Hulk. Fica no vídeo até o fim pra conferir como que o Hulk vai ficar. E agora, bora lá! O Homem-Aranha tava investigando aqui no GTA V a sua namorada Mulher-Aranha. Ela estava junto com o Hulk quando ele de repente descobriu uma coisa muito estranha. Oi, amor. Quer, bebê? Foi desse jeito, sabe? Ai. Adoro. Então, deixa eu te mostrar uma coisa. Pode falar, meu amorzinho. Quer ver, ó? Só um momento, você vai amar isso que eu vou fazer. Ai, eu amo que tudo que você faz. Ali? Ai, nossa, olha só esses músculos. Olha, erguendo todo aqui, definido. Ó. Olha isso, o peitoral. Nossa, você é muito forte. Obrigado, amorzinho, obrigado. Ah, bem que é poderia me dar um beijinho. Quer saber depois, o que eu vou fazer? Né? Barulho de foto? Peraí. Tira umas fotos. Ela não pode me perceber é que aqui. O nosso casal é muito lindo, né, amor? Não se preocupa. Hulk ser muito bonito e proteger você. Não, eu não preciso que você me defenda. Deixa eu me defender sozinha. Então, de repente, o Homem-Aranha decide atacar os dois. Eu vi tudo que vocês estavam fazendo. Amor, você estava me traindo e dando em cima do agora Hulk. Agora se defende, agora se defende. Ela pode se defender, cuide dela. Então volta aqui, volta aqui, Hulk. Hulk, eu te odeio. Eu vou acabar com a tua raça, rapaz. Vou acabar com a tua raça. Toma aqui. Eu filmei tudo, vou postar no Instagram que você é uma filha da mãe, traidora. Ah, eu vou atrás de vocês, eu vou atrás de vocês. Voltem aqui. Ah, Hulk fugiu. Voltem aqui. Vou furar esse pneu. Toma. Nossa, dá um pulo. Ai, meu Deus do céu! Toma aqui! Toma! A minha aranha! Desse jeito eu não consigo! Toma aqui! Seu doido! Toma aqui, corre, acelera! Vai ficar pra trás! Agora ele se ferrar! Droga! Ai, vira! Eu vou pegar vocês! Ai! Toma! Hulk, isso é bom! Homem-Aranha estava numa super perseguição atrás do casal. Será que ele vai conseguir vingar isso tudo? Ai, droga. Voltem aqui, seus vagabundos, sua traidora. Eu te odeio, Hulk. Não, corre. Que barulho é esse? Toma. Ai, Hulk, batemos. Vamos. Toma. Corre. Ai, caramba, eles estão muito nervosos. Corre. Toma. Desce. Ai, o carro vai explodir! Voltem aqui! Voltem aqui agora! Voltem logo! Ai, droga! Vai explodir! Ai, eu vou pegar vocês! Toma não pode ser! Toma aqui! Segura a H, mulher Hulk! Segura a H quando entrar na água! Toma aqui, Hulk! Droga! Hulk fugiu! Estragou tudo, Hulk! Hulk levantar na mão o helicóptero. Voltei aqui, Hulk! Toma! Corre! Agora não vou postar tudo no YouTube! Entra, bebê! Vou postar tudo no YouTube, seus traidores de meia tigela! Não sei dirigir essa droga! Droga! Quer saber? Eu não vou deixar isso barato! Caramba! Que loucura que aconteceu por aqui! Como será que o Homem-Aranha vai se vingar do incrível Hulk? Mas quer saber o que eu vou fazer? Eu vou pedir ajuda pro Duende Verde! Não! Não era pra eu ter soltado! Eu não sei saltar de paraquedas! Beleza, tá, parece que deu certo. Agora eu estou na construção super secreta do Duende Verde. Caramba, será que ele está por aqui por dentro? Eu não estou ouvindo a... Calma, ele deve estar por aqui embaixo. Caramba. Parece que tem alguém tirando fotos por aqui. Será que é ele? Ele deve estar fazendo um ensaio fotográfico, calma. Deixa eu ver. Olha, ele tá ali. Desenrola, bate, joga de ladinho. Desenrola, bate, joga de ladinho. Você é muito famoso no TikTok. Desenrola, bate, joga de ladinho.
Meu telefone, meu telefone. Não, não, ele vai ouvir, ele vai ouvir. Que barulho é esse? Ah, alô? É a mulher aranha. Não, não, não. Ah, me atende, não desligou. Ei, Benzinho, eu preciso muito falar com você. Ah, o que você quer? Fala pra mim, fala, fala. Eu queria falar que você é a coisa mais importante da minha vida e eu quero que você me perdoa, por favor. Ah, você não pensou nisso quando estava prestes a me trair com aquele Monkey Mukirana. Não, tchau, não, sua filha da mãe, não. Tchau. Não. Duende! O que você tá fazendo aqui, Homem-Aranha? Ah, eu vim fazer uma coisa... Que é te pedir ajuda. Eu vim te pedir ajuda, é sério. Ajuda? Pra que, Homem-Aranha? Se a gente é inimigo? Eu preciso da sua ajuda porque você é o único capaz de criar alguma coisa que pode derrotar ou pelo menos transformar o incrível Hulk numa aberração. Numa mutação, o que, que você acha? Ótimo! Talvez você possa deixar ele com três cabeças! Olha, você escolhe! Sem cabeça, três cabeças ou cabeção? Hã? Tá, eu acho que pode ser com três cabeças! Tá bom! Pra isso, você vai ter que me dar uma coisa! O que é que você quer? Ah, o seu perfume da Versace! Mas... Que doideira! Tá bom, eu te dou o meu pé. Oh, a mulher tá ali! Ela é super assustada! Duende! Sai daqui, Duende! Sai daqui! Eu preciso que você me perdoe! Me perdoe, por favor! Sim, finge que a gente tava brigando! Finge que a gente tava brigando, Duende! Volta aqui, Duende Verde! Volta aqui, Duende Verde! Nunca! Ai! Perdoar, sua surtada! Tá, olha só. Nós podemos fazer isso. Podemos fazer esse nosso plano então, Duende? Sim, bem baixinho. Deixa eu pegar aqui pra você o que você precisa. Tá bom. Ah, aqui. Pegue a mala daqui. Vai diretamente com o antídoto pro Hulk. Muito obrigado, Duende Verde. Vou aplicar esse antídoto no Hulk e ele nunca mais vai poder roubar a minha namorada. Beleza, fechou então, Duende. Ok, tá. Eu tô ouvindo tudo. Agora eu vou embora. Depois você me dá seu perfume da Versace. Pode deixar, mas peraí. É só eu aplicar isso no Hulk então, Duende? Sim, bote na ponta da sua arma, no lugar onde você dispara teias. E quando isso conectar nele, ele será muito feio. Não, ótimo. Não, eu preciso contar tudo pro Hulk antes que o Homem-Aranha faça isso com ele. Não, eu vou lá agora. Corre. Filha da mãe, eu sabia que essa mulher não valia nada, tropa. Ai, o Hulk, eu tô seguindo ele. Olha, o Hulk tá indo pro Burger Shot. E eu já coloquei a injeção aqui dentro da minha pistola, da forma que o Duende Verde falou. Agora eu só não posso deixar o Hulk perceber que eu estou... Olha, ele tá comendo alface ali no meio do mato. Calma. Alface é bom demais. Ai, bati minha cabeça. Ai, por que bati cabeça? Hulk bateu cabeça. Cadê a mulher aranha? Eu achei que ela estava com ele namorando, sei lá. Eu já sei. Hulk, mão pro alto. Toma! Não! O que você fez, Homem-Aranha? No meu tempo de eu avisar, coitado. Ele tá se transformando. Caraca! Olha o que ele virou! Ele virou uma aberração! Super feio, mais um tiro! Toma! Ai, eu vou correr daqui! Tchau! Yeah! Bem feito! Agora vocês se merecem juntos, seus dois traidores!